Voltando ao JMV Notícias, o seu canal de comunicações da JMV TV, do Jornal do Médio Vale. Você que é proprietário rural, tem terreno, fazenda, sítio na área rural, este mês de setembro você deve estar ligado e fazer o pagamento do ITR, Imposto Territorial Rural. Não se esqueça, até o dia 30 você pode encaminhar, compareça à prefeitura do seu município ou ao escritório mantido pelo INCRA, Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, e pedir o boleto para efetuar o pagamento do Imposto Territorial Rural. Depois do dia 30, quem deixar para outubro vai pagar multa. Faça o quanto antes para não pagar mais. Ainda neste ano, o Fundo de Financiamento Estudantil poderá deixar de exigir fiador para o candidato que quer financiamento para pagar os estudos. O governo federal edita medida provisória criando o Fundo Financeiro de Apoio para o estudante que deixar de pagar o financiamento. Começa hoje na cidade de Brusque com a abertura oficial e lá estará o nosso companheiro André Pilo Schroeder, os Jogos Abertos de Santa Catarina, que neste ano completam 50 anos. Os primeiros Jogos Abertos foram realizados em Brusque no ano de 1960, coincidindo com o centenário da cidade denominada e cognominada berço da fiação catarinense. Amanhã o André Schroeder já estará de volta aqui no JMV Notícias, trazendo muitas informações sobre os Jogos Abertos de 2010, que neste ano prometem muitas atrações na cidade de Brusque. O mercado para animais de estimação, cães, gatos, rações e tudo mais, sabe quanto movimenta no Brasil? 9 bilhões de reais nos últimos anos. Em novembro haverá em Blumenau uma amostra de produtos para os cães e para os gatos. JMV Notícias, uma campanha das mais meritórias, está sendo lançada visando arrecadar fundos e suprir necessidades financeiras do Hospital Oase, o Hospital da Ordem Auxiliadora das Senhoras Evangélicas, que funciona aqui na cidade de Timbó. Esta campanha visa fazer com que as pessoas de Timbó, de Benedito, de Rodeio, Dr. Pedrinho, Rio dos Cedros, enfim, aqui da região do Vale do Itajaí, colaborem na conta de energia elétrica, autorizando uma cobrança a mais, cujo dinheiro será destinado para o Oase. É das mais meritórias esta campanha. E hoje o JMV Notícias conversou com Oswaldo Trisotto, que traz os detalhes desta campanha. Está aqui conosco o senhor Oswaldo Trisotto, que está coordenando uma campanha no sentido de arrecadar recursos para o Hospital Oase de Timbó. Quem não se lembra das entrevistas anteriores que fizemos em várias oportunidades, mostrando a real situação deste estabelecimento hospitalar, que presta relevantes serviços, não apenas a Timbó, mas a todos os municípios do Médio Vale do Itajaí. Oswaldo, como é esta campanha? Esta campanha que nós estamos coordenando junto ao Hospital Oase é no sentido de arrecadar fundos através da doação na conta de luz junto aos contribuintes e aos cidadãos timboenses para fazer com que o Hospital Oase possa manter as suas atividades normais, porque como aqui é um hospital beneficente, ele atende na sua maioria o SUS. O SUS, que é o Sistema Único de Saúde, não remunera na sua totalidade os custos efetivos gastos pelo hospital. Nesse sentido, então, há necessidade do hospital fazer essa cobertura. E hoje o hospital está operando com um déficit bastante elevado, e para evitar que o hospital feche as suas portas, para fazer com que o hospital continue exercendo a sua atividade, é preciso
preciso fazer um trabalho comunitário. E esse trabalho comunitário se trata de uma parceria junto à Prefeitura Municipal de Timbó, junto às prefeituras de municípios vizinhos, e junto aos empresários, junto aos cidadãos, junto aos médicos, para que haja uma solução definitiva do Hospital Oase. Osvaldo, como a pessoa que tem energia elétrica em sua casa, é consumidora, pode fazer para colaborar? Olha só, esta pessoa vai receber uma visita em sua casa de um agente da saúde de Timbó, é aquela pessoa que cuida da saúde de todos os timboenses. E nessa visita, então, a pessoa vai entregar uma cartinha convidando o cidadão a contribuir com o Hospital Oase através da conta de luz. E naquela mesma oportunidade, a pessoa, então, coloca o número da conta de luz e assina esse documento e devolve para aquela pessoa. E a partir daí, esse documento é enviado para a Celesc para que ela possa fazer os descontos. O valor é de 5, pode ser 5, 10 ou 15, ou um valor ideal que a pessoa queira pagar. Se a pessoa não quiser contribuir, não tem problema, mas nós estamos convidando a todos para contribuir, porque é em prol de uma grande causa, a manutenção do hospital que está aí há mais de 70 anos, e nós precisamos cuidar dele com o maior carinho, para que ele possa continuar exercendo suas atividades. Nos demais municípios também a campanha será idêntica? Sem dúvida. Vamos iniciar a campanha aqui em Timbó, e estamos nos estruturando nos municípios vizinhos, até porque algumas pessoas desses municípios manifestaram a vontade de contribuir da mesma forma, porque o Hospital Oase, ele recebe pessoas de todos os municípios vizinhos que vêm receber o seu atendimento aqui em Timbó. Osvaldo, a situação do hospital hoje está um pouco melhor depois que os municípios aderiram na doação de recurso mensal? Sem dúvida. Os municípios aderiram através de convênio, e eu quero agradecer aos municípios de Benedito Novo, Dr. Pedrinho, Rio dos Cedros e Rodeio, e principalmente de Timbó. Eu quero agradecer a esses municípios, numa reunião que nós fizemos com os prefeitos, eles deram a sua colaboração, e inclusive em outras oportunidades, a gente recebeu telefonemas, já recebemos doações, já recebemos pessoas que vieram conversar com a gente, que estão dispostas a colaborar para essa finalidade. Quando começa a campanha, Osvaldo? Essa campanha vai começar no dia 17 de setembro, agora, com a distribuição desse material junto às casas. E eu queria pedir a toda a população de Timbó, quando vocês recebem a visita desse agente de saúde, receba essa visita de uma forma cordial, tranquila, porque, na verdade, ele está fazendo um grande trabalho, ele está prestando um grande serviço ao cidadão timboense e, principalmente, ao Hospital Oase de Timbó. Está aí lançada, então, a campanha. Ela começa no próximo dia 17. Você poderá não utilizar o hospital, mas um familiar seu poderá ter necessidade. Colabore com esta campanha. Lembrando, Osvaldo, de quanto poderá ser a doação? Pode ser de R$ 5, 10 ou 15, ou o valor que a pessoa tiver condições de pagar. Olha, está aí. Em Timbó nós temos mais de 12 mil domicílios, entre empresas, comércio, residências e estabelecimentos. Se cada um fizer uma doação mensal de R$ 5,00, já será uma quantia boa, né, Osvaldo? Realmente uma quantia considerável, e a ideia nossa é zerar o déficit do hospital, fazer os investimentos necessários que o hospital precisa para que Timbó e a região possa se orgulhar de ter um excelente atendimento médico. Colabore com o Hospital Oase, ele precisa, mesmo que você não tenha necessidade. Um familiar seu, como dissemos, poderá necessitar. JMV Notícias, um canal de comunicações da JMV TV, do Jornal do Médio Vale, que amanhã estará circulando o principal bissemanário do Médio Vale do Itajaí. Hoje não teremos esporte, mas amanhã muitas novidades no JMV Notícias sobre os jogos abertos. Até lá!